Saudação especial, uma outra vez. O texto de hoje está em Testemunhos para a Igreja, volume 5, página 172. A aquisição de membros que não foram renovados no coração e reformados na vida é uma fonte de fraqueza para a Igreja. Esse fato é muitas vezes passado por alto. Alguns pastores e igrejas acham-se tão desejosos de segurar um aumento de membros que não dão testemunho fiel contra hábitos e costumes não cristãos. Aos que aceitam a verdade, não é ensinado que eles não podem, sem perigo, ser mundanos em sua conduta, ao passo que de nome são cristãos. Até então eram súditos de Satanás, daí em diante devem ser súditos de Cristo. A vida deve testificar da mudança de dirigente. A opinião pública favorece uma profissão de cristianismo. Pouca abnegação ou sacrifício é exigido de uma pessoa para se revestir da forma da piedade e ter o nome registrado na igreja. Daí muitos se unem à igreja sem primeiro se haverem unido a Cristo. Nisso Satanás triunfa. Tais conversas são seus instrumentos mais eficientes. Servem de laço para outras pessoas. São falsas luzes atraindo os incautos à perdição. É em vão que os homens procuram tornar o caminho cristão amplo e aprazível para os mundanos. Deus não suavizou ou fez mais largo o caminho áspero e estreito. Se quisermos entrar na vida, cumpre-nos seguir o mesmo trilho palmilhado por Jesus e os discípulos, o trilho da humildade, da abnegação e do sacrifício. Esse texto aqui mostra para nós como que é perigoso trazer pessoas para a igreja de qualquer maneira. Vai lá, dá um estudo bíblico, que muitas vezes nem termina. E aquela ânsia ali e tal, alvo de batismo, aquela coisa meio empresarial que funciona dentro da igreja. Então, vão chegando ali pessoas que não tá fechado com Cristo, sabe? Ainda carregando muitos maus hábitos, mau comportamento, acariciando pecado. Não que o problema, na realidade, não seria esse, né? Pecador todos nós somos. A questão é a pessoa não vê problema no que está fazendo de errado. Sabe? Acha que está tranquilo, está normal, é assim mesmo. Não temos que ser exagerados, fanáticos, né? Às vezes até usa a questão como justificativa mesmo. Não somos pecadores, sempre vamos estar em pecado. Então, sabe? Não vê problema com o que está fazendo. E justamente por não ver problema, continua fazendo e ainda ensina outros a fazer. E acaba virando pedra de tropeço mesmo dentro da igreja, né? Alguém que está ali como se fosse um agente do inimigo mesmo, infiltrado, para poder fazer o trabalho dele e com mais eficiência, porque aparentemente não levanta suspeita, não. Está ali dentro da igreja, né? Às vezes participa de algum cargo, tem alguma função, mas no comportamento, na maneira de agir, não tem aquela percepção do tamanho do mal que o pecado é, de tudo de ruim que ele provocou e continua provocando, e por conta disso não tem luta, não tem sacrifício, não tem combate, não tem busca intensa pelo poder de Cristo, poder do Espírito Santo, para poder isso ser retirado da vida. Sabe? Então seria muito importante ter cuidado com isso, sabe? Eu sei que às vezes, né, tem aquele compromisso de mostrar serviço, né? Por conta de ter que trazer pessoas para a igreja, mas cara, isso é muito arriscado. Quantas coisas, né, terríveis já aconteceram e muitas vezes e continuam acontecendo ou ainda vão acontecer por conta da falta de noção mesmo ao lidar aí com essa situação de trazer pessoas que não estão ali numa parceria verdadeira com Cristo e acabam se deixando usar pelo inimigo, né? Então valeria a pena rever essa situação, sabe? Porque o problema pode ser muito maior do que a gente pensa, né? Os resultados negativos por conta dessa maneira de agir já acontece, mas ainda podem piorar ainda mais.